Fala galera do YouTube, meu nome é Rodrigo Muniz, sou teu coach financeiro. Eu tô mais à vontade assim, porque eu estou de férias no Rio de Janeiro, curtindo um pouco, descansando um pouco, mas o trabalho não pode parar. Hoje eu vou falar sobre mindset. Muita gente está perguntando o que é isso, e o mindset é suas programações neurológicas. As programações que estão na sua cabeça. O mindset, você tem que mudar o seu mindset. Como funciona isso? Você mudando o seu mindset, você reprogramando o teu cérebro, você consegue chegar aonde você imaginar. Muda o seu mindset. Tem gente que nasceu com mindset de pobre. Quando vai ficar rico? Nunca, porque ela não sabe como enriquecer e nem sabe o que é isso. Então, muda o seu mindset. Eu quero ser rico. Você mudou seu mindset. Você mudou sua programação. Começou a mudar. Não funciona assim. Funciona você lendo livros, fazendo exercícios, tendo consultoria, tendo mentoria, aí tu vai começando a reprogramar suas crenças, entendeu? Muda o seu mindset. Mindset é você reprogramar a tua mente para as coisas produtivas, para as coisas que te tragam algum benefício, prosperidade, sucesso, plenitude. É você ser feliz totalmente em todas as áreas da sua vida. Obrigado, galera do YouTube. Hoje eu estou de férias curtindo vários lugares do Rio. Tá um friozinho gostoso. E vem comigo, não deixe de assinar no meu canal do YouTube, Coach Sucesso e Plenitude, e mais um vídeo do canal. Yes! Yes! Yes!